Rapaz, eu estava vendo o jornal hoje, na televisão, os políticos falando que se ganhar eu vou colocar não sei quantos soldados, vou levantar uma equipe de PM, uma equipe de soldados, colocar soldado na divisa não sei da onde, fechar os quatro cantos do país, do Brasil. Acabar com essas bandidagens. Quando o Brasil não tem lei, meu filho, eles Mas não sossegados, os adianta, caras têm que fazer, colocar lei de sossegado, graça. faz o que Não quer, que adianta ganha lá o colocar, couro, prender um se bandido, depois um monte de soldado, milhões de soldados, prende o bandido e daqui uns minutos, um tempinho, solta de novo. Então não adianta milhões de soldados, milhões de PM. Você acha? Não é assim que adianta o Brasil funciona. ser rico desse jeito? O povo pensa que Os os políticos não caras pensam que o ajudam, só povo arranca. brasileiro é, né? Como é que pode, cara? Rapaz, eu vou ter que sair. Beleza?